E aí, amigos! Da Grã, falamos ao vivo! Diretamente aqui dos nossos estúdios para todo o Brasil! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas! Vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando! Vamos entrando! Bora, Eva Costa, Leão, Driele Moraes, futura colega de trabalho, se Deus quiser. isso aí, Driele, vamos ser colegas de trabalho. Boa noite a todos, boa noite, Bruno Alves, Adriana, Fabiana, Júlia, Bruno, Edilânia, André, Odair, Fabiana, Iracema, Vinícius, Andrécia, Taíla, Marcelo e Vanessa, Vamos lá, Gilca, Eriton, Eva, Lina Concursos. Vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, bem-vindos e bem-vindas à nossa primeira aula do nosso intensivão, né? Nossa imersão em conhecimentos bancários. Essa semana nós vamos nos encontrar de hoje até sexta-feira. Vamos entrando, vamos entrando. André Luiz. Alane, Thaís, José Correia, Osmar Júnior, vamos entrando. Só os futuros aprovados aqui é show de bola. Vamos entrando, vamos entrando, vamos entrando. Tá? Vamos nós, vamos nós, vamos nós, vamos nós. Vem, vem que hoje tem coisa boa. Hoje nós vamos falar tal, tá, o de hoje é a quinta-feira, nós teremos teoria, OK? E na sexta-feira teremos uma mega revisão. Resolvendo várias questões, beleza? Da Grand Rio voltado para o nosso concurso. Para quem nunca tinha me visto aqui na vida, nunca viu o menor, eu sou o menor professor de conhecimentos bancários do Brasil, não tem nenhum menor do que eu, e o meu objetivo é muito simples aqui no Gran, te ensinar conhecimentos bancários de uma forma imersiva, intensa, sorrindo, achando graça, tirando onda, beleza? Porque é assim que se aprende. Sou empregado da Caixa Econômica Federal há mais de 12 anos, agora em julho completo 13 anos de casa, tá? Sou gerente de carteira empresarial. E o meu objetivo é esse: é dar aula para que você seja meu colega de trabalho nessa instituição que é tão importante para todos os brasileiros e brasileiras, tá? Tão importante para todo mundo. Beleza? Todas as aulas vão começar às 19h30 até às 20h30. Pode passar um pouquinho. Beleza? Então vai ser sempre de 19h30 até as 20h30. Show de bola! É, cortei, cortei o cabelo, recebi o pagamento aí, a doutora Joana, Joana Ferreira, grande guerreira, tá? Recebi o pagamento, aí eu os cabelos, né? Aí fui, fui fazer as pazes com o barbeiro, né? Beleza, Juliana Maciel, Vanessa Sanches, Renan Vieira, Mimi. Deise Moraes, vamos nós, né? Cortou até o cabelo pra dar ao vivo pro programa. Pois é, olha aí, né? O pessoal não professor, dá certo esse cabelo aí não, professor. vai ter que cortar aí, professor, que o bicho tá todo esvoaçado aí, tá tudo enfarofado, né? Mas aí eu fui cortar o cabelo, eu descobri que tem um negócio aqui, ó. Tá começando a ficar um cabelo piscina aqui, ó. Tá vendo? Meio, meio piscina, sabe o cabelo piscina? Sabe o que é o piscina, né? Que mesmo cheio a gente vê o fundo. Pois é, tá ficando aqui na frente, tá mais ou menos desse jeito. Tá? então vamos entrando, vamos entrando vamos entrando vamos entrando vamos entrando vamos entrando vamos entrando tá que o um negócio aqui vai ser bom tá principalmente para galera aí que tem dificuldade nesse assunto que nós vamos falar hoje políticas e econômicas é um assunto que com certeza vai estar na sua prova é um assunto que a César Hill gosta muito tá e é um assunto que vai, pode estar contextualizado em todos os lugares beleza em todos os lugares Pode estar tá contextualizado E de antemão também. Tá, eu já quero avisar que, se por algum motivo, beleza, eu me ausentar aqui é porque a minha pequena pode estar tá acordada que ela não dormiu ainda. Eu botei ela para dormir aqui no berço, tá lá se revirando, não tá chorando, tá beleza. Mas se ela começar a chorar, eu vou ter que ir lá socorrê-la, beleza. Normalmente a senhora para tá dormindo, tá, mas se ela ainda tá lá se revirando. Se ela começar a chorar. Aí eu vou ter que ir lá socorrer a minha pequena. É uma pequena pausa. Beleza? Deixa eu só pra avisar. Caso eu me ausente aqui. Ok? José Corrêa, show de bola. É... Ainda não vi como é que tá o Ezequiel, não. Tá, tá complicado também, é? Cortou também. Fez as pazes com o barbeiro. Né? É... Ah, sim, agora que eu entendi. Ah, agora que eu entendi, então olha só, vamos lá, Silvânia, boa noite, menino, meu nome é Júlia, né, Juliano não, Júlia Maciel, foi mal, Júlia, me perdoe, então bora, é, José Correio, obrigado pela confiança, vai virar teto de vidro, né, André? Então bora nós, né, bora nós, um bora nós, que nós temos muita coisa boa aqui pra ver e só lembrando, tá? É, se eu precisar me ausentar aqui é porque ela acordou, Ele, acordou não, né? Tá chorando, então, tá só se revirando, beleza. Mas se ela chorar, ela tá chamando o pai, aí eu tenho que ir lá, beleza. Então vamos nós, né? Vamos nós, vamos nós, Queiroz, vamos nós, vamos nós, tá? Que aí. Agora é aquela hora que o filho chora e a mãe não vê. Vamos falar de políticas econômicas, um tema que a tua banca adora, beleza? Um tema que vai estar tá contextualizado em praticamente todas as questões que você tiver, beleza? É, que você encontrar é... e aí ó nós, né? Professor é do Nordeste, sim, diretamente de Fortaleza, Ceará, Brasil, beleza? Para todo o Brasil, beleza? Eu moro onde um monte de gente passa férias, né? Então, olha só, vamos nós. Agora nós vamos falar se concentra incorpora as partículas e um bora nós queirais, né? Seguinte, vamos falar sobre políticas econômicas, tá? São as formas que nós temos de o um Banco Central poder combater um problema que veio junto com o dinheiro, tá? Então, o que é que acontece? O dinheiro, ele trouxe pra gente várias soluções, né? O dinheiro, ele trouxe muita coisa, né? Se você inclusive soubesse ser amigo do dinheiro e souber utilizar o dinheiro e não deixar ele te usar, você vai ser uma pessoa extremamente feliz com pouco ou com muito dinheiro. Mas como o dinheiro é melhor, principalmente se você souber usar o seu dinheiro para a sua felicidade. Tem um monte de rico infeliz porque não sabe usar o dinheiro, não sabe gastar, sabe juntar mas não sabe gastar. Beleza, então tão importante quanto juntar é gastar também, tá? Gastar com qualidade. Então o dinheiro ele trouxe para gente três soluções para a questão das trocas, né? Para a questão do comércio. Que você já aprendeu que são as três funções da moeda, né? Nós temos unidade de conta, reserva de valor e meio de troca. Pronto, essas são as três funções da moeda. E aí, beleza. Tá? a unidade de conta tudo passa a ser quantificado em dinheiro meio de troca ele é o objeto da troca agora eu não troco mais uma mercadoria por outra o dinheiro é a mercadoria a ser trocada tá certo e nós temos a reserva de valor ou seja o dinheiro vai ter a capacidade de conservar valor no tempo ceteris paribus tá e que tudo mais se permaneça constante Essa é uma expressão que a gente utiliza na economia para que as outras variáveis fiquem constantes, tá? O dinheiro vai conservar o valor no tempo. E por que, que eu estou usando essa expressão, sete paribus, ou que tudo mais se permaneça constante? É tipo o professor da física do colégio, a bola está caindo do prédio, despreze o ar. Não é como assim, vou desprezar desprezar ar, o ar não está lá? Não é que se você botar o ar, a equação fica mais complexa? Dá vontade de perguntar às da professor, faz aí com a equação, só para eu ver. Né? Mas não vai. Aí na química, CNTP, condições normais de temperatura e pressão. Então na economia nós temos também o nosso CNTP, que é o setor e que tudo mais permaneça constante para a gente analisar uma variávelzinha por vez, tá? Então o dinheiro conserva valor no tempo. E o que, que faz o dinheiro não conservar esse valor no tempo? O que, que faz o dinheiro desestabilizar dessa forma, tá? Um negócio que veio junto com o dinheiro, um problema. Na verdade, esse é um problema que existe com qualquer mercadoria, tá? Só que no dinheiro ela recebeu um nome específico para isso. Mas qualquer mercadoria sofre com uma lei, que é a lei da oferta e da demanda. Toda mercadoria, quer seja é, uma caneta dessa aqui, eu vou até colocar aqui uma caneta nova, tá aqui uma caneta nova, eu tirando do saco, tirando do saco, viu? Pra vocês aqui, na cor do grão. Vocês é, é. estão gostando dos simulados? Quem tá fazendo os simulados, na maioria das vezes sou eu. 99% sou eu. Que tô fazendo os simulados, tanto do BNB quanto da caixa. Hoje, inclusive, sobe mais um simulado. Estão gostando dos simulados? bozinho, um né? Então, olha só. É, tanto faz ser essa caneta quanto essa garrafa. Todos os dois são mercadorias, sofrem com a lei da oferta e da demanda, tá? E aí, o que é essa lei da oferta e da demanda? E que tudo mais se permaneça constante, ceteris paribus, se a oferta de um produto for constante, tá? Se a oferta de um produto for constante, se a demanda desse produto aumentar, tá aqui a demanda, tá aqui a oferta. Ou seja, o mercado tem menos do que a gente está demandando. O que acontece com o preço desse produto? Fica mais caro, porque tem mais gente demandando e está faltando produto. E o inverso, se a demanda cai e tem um monte de produto sobrando na prateleira, o que, que acontece com o preço desse produto? Cai, porque tem menos procura. Um exemplo, na pandemia nós tivemos máscaras e álcool gel. A demanda desse negócio era mais ou menos constante, porque. Era a mesma galera que pedia essas, esses mesmos produtos, né? E serviços, beleza? É, e aí, do nada, veio uma pandemia, e a demanda tá aqui, ó! Pá. E hey amigos da Rede falamos ao vivo nesta terça-feira, horas 30 E vai qualquer coisa aí, nosso segundo dia neste curso de imersão de conhecimentos bancários para o foco da Caixa Econômica Federal. Eu sou o professor Ciro Oliveira, o menor professor de conhecimentos bancários do Brasil. E é um prazer enorme estar aqui com você neste segundo dia para gente falar sobre conhecimentos bancários. Essa matéria que vai ser responsável por 15 questões da sua prova e não só para sua prova. Essa matéria vai estar na sua vida profissional até o último dia que você estiver na Caixa. Eu sou o professor Silo, empregado público federal da Caixa Econômica Federal há quase 13 anos, gerente empresarial. E o meu objetivo aqui é igual o objetivo da aula passada. Fazer você aprender com esses bancadas, rindo, achando graça, se divertindo e levando muito conteúdo claro para acertar as questões da prova e levar muita coisa daqui para sua vida lá na caixa. Porque a gente precisa de você, tá? Então, ó, dá o gás aí. Vamos lá. Se dedica para você poder garantir sua vaga e vir trabalhar com a gente porque a gente precisa muito dessa sua garra, desse seu empenho, dessa sua vontade de fazer as coisas acontecerem, tá? Essa sua vontade de entrar e contribuir para uma das empresas públicas que é talvez na minha opinião, claro, né, a melhor e mais importante, que são uma das mais importantes empresas públicas deste Brasil, Varunil. Beleza? E ao nosso segundo encontro hoje, nós vamos abordar um tema que com certeza vai estar na sua prova: crédito, certo? E aí nós vamos focar os principais pontos, as coisas mais importantes sobre crédito, os assuntos mais quentes, tá? os assuntos mais prováveis de estar na sua prova, tá? Nesse mês aí de maio que nos sucede, na é verdade, afinal de contas hoje é dia 2 de abril, tá? Então, nós temos aí o mês de abril inteiro e o mês de maio inteiro, então tá na hora de você focar no que é importante. Beleza? E aí, continuando, né, a nossa ideia desse intensivão, essa imersão em conhecimentos bancários, a gente vai falar sobre crédito. E o crédito é um produto bancário, né, uma solução financeira. Você vai ouvir falar demais, você vai praticar muito, desde o seu primeiro dia no banco até o último dia que você trabalhar, se você não for para área meio, inclusive se você for para área meio, tem área meio que ajuda na retaguarda da questão, da manutenção do crédito, tá? O crédito é uma operação ativa, da instituição financeira, é quando ela está liberando recursos para os clientes, né, que ela captou com outro cliente numa operação passiva, nunca esqueça disso, pede pedindo, pede passivo, então quando a instituição financeira pede dinheiro a alguém, ela está fazendo uma operação passiva, porque para ela gera uma dívida, quando ela está emprestando dinheiro para alguém, gera uma operação ativa, porque a pessoa tem uma dívida com ela, então ela tem um ativo contra aquela pessoa, Beleza? Da mesma forma a gente, quando a gente pega dinheiro no banco isso é uma dívida para a gente. Como é que os contadores chamam as dívidas que a gente tem? Passivo. Beleza? É o passivo. Então, o que que acontece? É, a gente vai estudar aqui algumas operações de crédito e os principais detalhes relacionados a elas. E também vamos falar de uma coisa que trazida junto com o crédito, que são os, que é um, inclusive um dos C's do crédito. Que é o colateral, ou seja, as garantias envolvidas numa operação de crédito. Quais são as garantias possíveis, quais são as características? A gente já vai falar, claro, dentro do Marco Legal das Garantias, ali 14.711 de 2023, que vai estar na sua prova as modificações pertinentes à nossa matéria. Beleza? Show de bola, prefeitos? Prefeitinhos, né? Então vamos para a aqui, sem perder tempo, que eu sei que você está aí com sede de conhecimento. Vamos aqui para onde a nossa mágica acontece. Tá? Então, olha só, quando a gente vai falar de crédito, a gente primeiro já vai falar de uma modalidade genérica. Existe uma modalidade genérica de crédito que nós chamamos de crédito direto ao consumidor, o CDC. CDC, crédito direto ao consumidor, é um termo genérico. É um termo que descreve muitas e muitas operações possíveis de crédito. Por, quê? por que isso? Porque, por definição, o que é o crédito direto ao consumidor? Segundo definição do próprio Banco Central. Tá? Crédito direto ao consumidor é um empréstimo, ok? Ele chama de empréstimo, mas sabemos que pode ser também financiamento, então eu vou acrescentar tá? um empréstimo ou financiamento, ok? Empréstimo ou financiamento para compra de bens. Bens animal, Jeg. germente. Tá? bens ou serviços duráveis ou não, tá? Então, olha só, o CDC, ele é um produto de crédito que pode ser empréstimo ou financiamento. Aí você já sabe, empréstimo é um produto, é um crédito sem finalidade. Você pode pegar um empréstimo e fazer o que quiser, Se quiser tacar fogo no dinheiro, você taca. Só não pode tacar porque tacar fogo em cédula é depredação de patrimônio público, é crime. né? Você é dono do dinheiro, mas a representação do dinheiro ela pertence ao Estado brasileiro. né? E você pode ou financiar financiamento seria o que? Com finalidade específica. Financiamento de casa, de carro, de moto, sempre vai ter a preposição de tá? Então pode ser empréstimo ou financiamento. Aí é que lasca, ó, porque ele fala para compra de bens duráveis ou não duráveis. Bens ou serviços duráveis e não duráveis. Tudo que a gente compra ou é um bem ou é um serviço. Eu compro um carro, é um bem. Eu compro uma viagem, é um serviço. Eu compro um carro, é um bem. Eu compro uma comida, é um serviço. Beleza? Então, e ou a comida em si é um bem de consumo não durável. Beleza? Então, tudo que a gente compra ou é um bem ou é um serviço. Então, o CDC é um tipo de crédito que contempla qualquer variabilidade de crédito. Praticamente qualquer tipo de crédito. É um CDC, beleza? Praticamente qualquer tipo de crédito é um CDC, ok? Então, o que, que acontece? Como qualquer tipo de crédito é um CDC, nós vamos ter muitas variações Do CDC, tá? Muitas modalidades de crédito diferentes, tá? Eu só um negocinho aqui, um probleminha aqui, que deu que resetou a lousa, mas voltou, ok? Então, o que, que acontece? Dentro dessa ideia do CDC nós temos várias sub-operações, vários tipos diferentes. Por exemplo, cartões de crédito. Cartão de crédito é um CDC, é um crédito direto ao consumidor, é um crédito para você comprar bens ou serviços, duráveis ou não duráveis, tá? Outro exemplo que nós temos é o consignado, é um crédito direto ao consumidor, onde o desconto da parcela é direto na folha de pagamento, tá? Então existem vários tipos de CDC. Vamos aqui, vem comigo. Então olha só. CDC é isso, né? Para compra de bens ou serviços duráveis ou não duráveis, certo? Quem decide se uma coisa é durável ou não durável é a Secretaria da Receita Federal. Ela cria uma tabela onde ela define quais são os bens de consumo duráveis ou não duráveis, certo? A gente mais ou menos usa isso no parâmetro lá do leasing. Mas como leasing não é crédito, é um serviço que eu não vou colocar leasing aqui. Tá? e aí quais são os tipos de CDC que nós temos tá nós temos é, um CDC tal tá, vamos colocar aqui ó tipos ou modalidades se você preferir tá nós temos por exemplo um CDC automático o que é o CDC automático tá é aquele CDC que ele crê direto ao consumidor que você contrata diretamente no internet banking ou no autoatendimento, tá? É aquele dinheiro que você pega emergencialmente, tá? E geralmente o CDC automático não exige garantia, tá? Ou seja, a garantia é só você dizendo que vai pagar. O risco é alto, consequentemente, nós vamos ter uma taxa de juros elevada a taxa de juros ela é proporcional ao risco diretamente proporcional ao risco quanto maior o risco maior a taxa de juros certo existem atenuantes para, o, para reduzir a taxa de juros mas no caso aqui o principal atenuante não temos que seria uma garantia tá então isso é o CDC automático além dele nós temos por exemplo o CDC turismo o CDC turismo ele já é um financiamento Tá? ele já não seria exatamente uma operação de crédito pura. tá? Aqui eu tenho financiamento de uma viagem, eu tenho que comprovar para o meu gerente que eu tenho o um orçamento de uma viagem, não é caro. tá? Nós temos também o CDC salário. Tá? O CDC salário é um crédito direto que cai na sua conta, e aí nós temos duas opções, duas interpretações de CDC salário, tá? Nós temos um CDC salário automático, que ele cai na sua conta. E o débito da prestação vai ser na sua conta no dia que cai o seu salário. tá? O seu banco já sabe o dia que você recebe o salário, porque essa informação já veio do seu empregador. E aí no dia que cai o teu salário, o banco já programa lá no débito, no lançamento futuro, não deve estar a confirmar, certo? Ou existe a opção do consignado. Tá? O consignado, ele é um CDC salário, é um crédito direto ao consumidor relacionado ao teu salário. Só que diferente do automático, o consignado tem uma garantia. Qual é a garantia? É que vai haver um débito no teu contra-cheque antes de tu receber teu salário. Então, quando tu receber teu salário, já tá descontado esse consignado, tá? E aí, você, o banco, vai ter uma, uma maior tranquilidade de que não tem como você dar um calote nele. A não ser que você morra ou você perca seu emprego, Certo? Aí são os riscos que o banco corre, tá? E aí, além disso, nós temos também o CDC BCD, que é para bens de consumo duráveis, tá? O CDC para bens de consumo durável, esse aqui é um financiamento, tá? Porque aqui eu vou financiar o que? Carro, moto, por exemplo, a linha de eletrodomésticos, eletroeletrônicos, tá? É um CDC. Aqui eu vou financiar alguns equipamentos, como veículos, motos, né? E outros equipamentos eletrônicos. No financiamento via BCD, que é o que? É o Bens de consumo durável, a literatura, né, já fala que existe uma garantia obrigatória, tá? Uma garantia animal, tá? Uma garantia obrigatória. Cadê? Uma, uma garantia. Garantia obrigatória que seria a de alienação fiduciária, tá? Que a gente vai falar mais à frente o que é alienação fiduciária. Então aqui no BCD nós temos, né? Aí já uma prerrogativa de alienação fiduciária, tá? Ou seja, o bem que você está financiando fica sendo garantia da operação, beleza? Perfeito. E aí nós temos um outro que você talvez já tenha visto, mas não tenha associado, que é o CDCI. Que é o crédito direto ao consumidor com interveniência. Tá? O CDCI ele funciona da seguinte forma: é, vamos supor que você vai lá na Renner e aí você quer comprar uma calça. Tá? O Cirlo Concurseiro quer comprar uma calça. Inclusive, está aqui de novo ó, o meu Instagram, beleza? Quem quiser mandar suas dúvidas, crises existenciais, problemas de família, problemas financeiros, manda lá que a gente, a gente pode não resolver, mas a gente escuta beleza então a Renner Cirlo o Cirlo quer comprar da Renner uma calça tá uma calça tá aqui a calça ó, você vai usar o seu terceiro olho aí tá esse aqui é uma calça ok e o Cirlo quer pagar a Renner a calça custa 300 reais mas o Cirlo ele a Renner só consegue parcelar para o Cirlo em três vezes tá a Renner só consegue parcelar para o Cirlo em três vezes e três vezes para Cirlo fica pesado que a prestação máxima que o Cirlo consegue pagar é R$45,00, reais, reais, estourando, é mas que o Ciro consegue pagar de parcela. Aí já seria o dobro do que ele consegue pagar, é muito. Aí o Ciro não consegue comprar. Aí ah, o Ciro vai indo embora, Rene. Não, Ciro, peraí, se acalma aí, meu irmão. Peraí que eu vou resolver para ti, rapaz. Se acalme, para tá que essa formação você tá na Rene? você tá na Rene. Tá? Você não tá na, na Zara não, beleza? Você, porque você já sabe, né? a CEA tá com os preços da Rene, a Rene tá com os preços da Zara. Na Zara ninguém anda mais, beleza? Então, o que que acontece? Você tá na Rene, vamos facilitar sua vida, sacamei, teraê. Aí lá no final da Rene, lá no final do corredor, tá? Tem uma sociedade de crédito, financiamento e investimento, uma financeira, certo? E aí, a renda chega a financeira e diz assim: Ei, financeira, tem um cliente meu, um o a gente boa, ó, ele tá querendo ó, é, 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 comprar uma calça aqui comigo de 300 reais. Aí a financeira, sim, aí, o que, é que tem a ver com isso? Não, é porque ele tá querendo, sabe? Aí assim, não tem como me ajudar aí não? A financeira, mas não, não sei nem quem é. Não conheço, nunca vi, tem conta aqui comigo? Não tem não, né? Não abre conta financeira? Pegou crédito aqui comigo uma vez? Não, não sei nem quem é, o risco é muito alto, né? Não vale a pena para mim. Aí a Renê disse, calma, meu pai, não se afobe não, peraí, chega, bichinho, chega. Olha, veja bem, se o senhor não pagar, eu pago. A financeira olha pra Renê com os olhos arregalados assim, ó. o quero! Ei, ei, ei! Tu paga, se ele não pagar, tu paga, então tu vai, tu vai garantir pro Renê, né? desta tamanho que tu é aí, tu vai garantir o pagamento do Silvio, né? Ah, então peraí, vai se mudar. Eu não conheço o Silvio, mas eu conheço você. Ah, então uma coisa mudou de figura, Veja só, veja só, veja Ei. Rapaz, hum. rapaz. Então fazer, né? Como é que faz? Então é o seguinte: a financeira vai lá e diz assim: ó, eu vou parcelar para o Cirlo. Ele me disse que a é 50 reais. Pronto, eu vou fazer para ele em 10 parcelas. De 45 reais, 5 reais a menos do que ele disse que aguenta, tá? 10 parcelas de 45 tá? E aí o Silo vai querer? Vai, beleza, show fechado. Então o Silo fechou o contrato, tá aqui, ó. O Silo assinou o papel, tá? A sociedade de crédito, financiamento e investimento ela tem dinheiro, então ela paga a renda e a vista. E o Silo vai pagar em 10 parcelas de 45 reais. Ao final aqui eu tenho 450, reais, onde 300 foi a calça e 150 reais. Foi o spread que essa empresa ganhou por ter financiado por em 10 vezes essa calça. A Renner não aguenta financiar em 10 vezes, porque a Renner vende roupa, certo? Ela só consegue 3 vezes no máximo, porque ela, ela aguenta no máximo 90 dias para receber o dinheiro para girar o estoque, comprar mais mercadoria. tá? Aí ela precisa financeira. Se isso tudo acontece em que momento? Lá no caixa quando tu vai lá no caixa e assim olha quantas vezes sem juros olha em três e, e, e dá para parcelar em mais olha dá para fazer em até dez vezes mas é com juros tá a partir de quatro vezes é com juros o que é isso que a partir da quarta parcela se você quer parcelar em quatro vezes já não vai ser mais a Renner que vai parcelar para ti é a financeira da Renner que vai parcelar então isso é o cdci o que é o iel é de interveniente quem foi o interveniente quem foi o intercessor que interveio aqui para que o silo conseguisse a calça foi a financeira não, foi a Renner. A Renner interveio prestando garantia em favor do CIRLO para que a financeira liberasse o crédito para o Então, a Renner aqui é o Izinho, ó. ela é o interveniente. E isso aqui nós chamamos de CDCI, idêntico ao que você já aprendeu como Vendor Finance, que é quando o vendedor de qualquer coisa oferece garantias em favor do comprador para que o banco libere o crédito para o comprador. Beleza? Show de bola. Então isso aqui é o que você precisa saber, tá? Sobre crédito direto ao consumidor nessas modalidades. Mas existe um outro grupo de CDC, que é um grupo específico que tem características específicas. Certo? Quando você pega um consignado e você paga do começo ao fim bonitinho, pago a última parcela, você vai ter que ir lá no banco, ou fisicamente, ou eletronicamente, e solicitar de novo para que o banco libere novamente para você. Só que existem alguns tipos de crédito em que isso não é necessário. Em que você pode utilizar o um crédito, pagar e quando você paga, você já está liberando para usar novamente. Essa filosofia de crédito, a gente chama de crédito rotativo, que é aquele crédito que você usa, paga, usa de novo, paga, usa de novo, paga, usa de novo. Isso é crédito rotativo. Os créditos rotativos estão dentro da ideia do CDC. O CDC não exclui os créditos rotativos, não exclui as operações de cartão de crédito, não exclui o cheque especial. Porque tudo isso é crédito direto ao consumidor. É dinheiro para você comprar bens ou serviços, duráveis ou não duráveis. É simples assim, tá? Então, a gente vai falar aqui sobre os principais tipos de crédito rotativo. E aí, lembrando que a filosofia é essa, tá? Você usa. Paga e assim, já está liberado para você usar de novo. Você não precisa pedir ao gerente novamente ou a entrar no sistema para contratar de novo. Ele já está ali disponível para você usar, independente de nova contratação. Beleza? Show de bola? Então olha só o que é que nós temos, tá? O que é que nós temos quando a gente fala de é, créditos rotativos, tá? São uma submodalidade de CDC, ok? Então vamos colocar aqui, ó, créditos rotativos os créditos rotativos são aqueles créditos que seguem a filosofia do você usa paga e usa de novo dentro dos créditos rotativos eu quero falar do primeiro tá chamado cheque especial tá o que é o cheque especial primeiro ele não tem nada de especial ele já teve o cheque especial ele foi criado para cumprir uma necessidade tá que era cobrir eventual cheque sem fundo na década de 90 e até ali, o meados do início do século 21, até mais ou menos 2009, 2010, o cheque ele ainda era extremamente utilizado. Hoje, o cheque está em decadência, certo? Mas nem deveria existir mais na minha concepção. Desde 2002, o cheque não deveria mais existir, tá? Desde quando foi criada a transferência eletrônica disponível, o TED, tá? Não faria muito sentido o cheque existir. Agora, com o PIX, então, nem se fala, né? e aí é, e os tipos de pagamento que a gente tem aí na modernidade agora os IOTs, aí é que cheque não vai ter mais utilidade mesmo tá então o que que acontece quando você chegava é, com cheque no comércio para comprar alguma coisa no cheque o comerciante ele tinha medo né porque ele não conseguia ver o saldo da sua conta na hora. não tinha internet bank na década de 90, assim popular para todo mundo que a pessoa olhava o saldo da conta em tempo real, nenhum celular tinha, certo? Então, era muita confiança mesmo, tá? Aí o lojista olhava o tempo de conta, que vem impresso no cheque, quando aquela folha de cheque foi impressa, tá? E aí, é, existiam clientes que podiam comprar coisas com cheque no mercado e outros que não podiam, porque tinha um histórico ruim, tá? Dava para consultar o SPC e o Serasa, né? Mas é, é uma coisa muito arriscada, tá? Por quê? Porque o cheque ele é uma ordem de pagamento à vista. Não existe cheque pré Existe cheque pré-datado o STJ, né? Que ele diz que se você bota uma data no cheque e apresenta o cheque antes da data, é quebra de acordo comercial. Que é a súmula 370, salvo engano, é 388 do STJ, tá? Mas para a Lei 7357, que é a lei do cheque, né? De 85, o cheque ele é uma ordem de pagamento à vista. Então não interessa aquela data, tá? Aquela data é só para contar o prazo de prescrição do cheque, tá? E o prazo de apresentação. Então, o cheque, no momento que ele é emitido, você já pode ir lá no banco sacar, mas ele tá para quatro meses para frente. Não tem interesse. Se tiver saldo na conta, o banco tem que pagar. Beleza? Não tem um negócio de boa tarde. Só que no começo estava muito medo, porque. O cara era muito mais fácil ter golpe, porque não dava para ver o saldo do cara, não tinha transferência de recurso em tempo real. E aí o que, é que os caras fizeram? O que, é que os bancos fizeram para privilegiar bons clientes? Os bancos criaram um limite e colocaram esse limite na conta dos clientes, que nós chamamos de cheque especial. E quando os clientes tinham esse limite na conta, e eles imprimiam um talão de cheque, no cheque deles vinha algum sinal dizendo que aquele cliente tinha esse tal limite, certo? O Banco Brasil chama cheque ouro, a Caixa hoje chama de krotic, que é crédito rotativo, mas ela chamava de cheque especial. O Itaú chama de liz, tá? É, eu acho que já chamou de crédito dinâmico, uma coisa assim. Então, é, existiam os nomes antigos, mas tudo isso queria dizer a mesma coisa. Queria dizer o quê, se Queria dizer Aquele cliente era especial, aquele cliente ele tinha um limite na conta, o lojista podia ficar tranquilo que existia um limite para acatar o cheque. Se o cliente não tivesse dinheiro, o banco pagava no lugar do cliente até um determinado limite. Não vinha dizendo qual era o limite, mas existia, o cheque do cara era diferente. Até hoje, se você tiver cheque especial na sua conta e você tirar um talão, ele vai vir com alguma marca diferente. Tá? Se você não tiver, você tira lá e compara com alguém que tem, que você conhece, pede para tirar também, e você vai ver que o cheque tem diferença. Certo? Para indicar para o comércio. Então, o que é o cheque especial? O banco vai lá na tua conta e ele simplesmente coloca lá com a tua autorização tá? Um saldozão lá de 10 mil reais. Tem que ter tua autorização. Ele não pode colocar sem tua autorização. E aí, esse dinheiro fica disponível para você usar. Hoje, praticamente, não se usa mais cheque. Então, a galera canalhou. Esse limite aqui virou um limite de crédito rotativo comum. Que você usa. É caro, inclusive. Por quê? Porque é de alto risco. Não tem garantia de nada. Então é extremamente caro utilizar. E aí, olha só, o cheque especial, vamos supor que você teve que usar aqui, por exemplo, é, você acabou precisando usar quatro mil reais. Então você fez, vou até botar de vermelho, tá? Eu vou até botar de vermelho aqui, que é para sinalizar que é um débito, né? Então olha só, você tem aqui, ó. Pá, você fez um saque de R$ reais, tá? Você fez um saque de mil 4.000, ou tá R$4.000 que tem gente que não está familiarizado com o carro, né? Então, ó, mil reais você fez um saque aqui, você precisou, Tal então, entrou um cheque, um compromisso seu compensou quatro mil reais. Em cima desses quatro mil reais vai incidir e que é o imposto de operação financeira, mais juros. Lembrando que esse juro aqui para a pessoa física e para o microempreendedor individual ele é de no máximo, máximo oito ao mês tá, ele é máximo de 8%. Deixa eu melhorar isso aqui. Tá, ele é máximo de 8% ao mês. Beleza, microempreendedor individual e pessoa física. Quem determinou isso? O Conselho Monetário Nacional. As outras pessoas jurídicas, o limite é parte, pa, é pactuado entre o cliente e o banco. Tá, pode ser 18%, 19%, 20%. Varia muito de banco para banco e é caro, ok. Então, o que acontece aqui? Você vai pagar IOF, juros em cima dos mil reais, tá? Que é o valor que você usar. Isso aqui é proporcional ao tempo de uso. Então, quanto mais tempo você usar, mais juros vai acumulando. O que importa é que dentro de 30 dias, quando completar 30 dias de você utilizando, você tem que pagar pelo menos o juro e o IOF. Você não precisa devolver os 4 mil, que aí tem uma vantagem do cheque especial. Que, se você pegar qualquer crédito no banco você vai pagar uma parcela e o teu professor de matemática já deve ter te dito que dentro da parcela que você paga de qualquer crédito tem duas coisas né, que compõem a parcela é a amortização e juros né? a amortização é você devolvendo dinheiro para o banco e o juro é o que você está pagando a mais para o banco ter te emprestado o dinheiro é o spread do banco não é lucro é o spread do banco ok que o banco tem outras despesas, tá? Então, a gente vai deduzir daqueles para todas as despesas e aí o que sobrar é lucro. Beleza. O que que acontece? Uh, você é, vai pagar pelo tempo de uso então você não precisa devolver o principal no cheque especial não tem amortização, se você não quiser amortizar, você não amortiza, você paga só o juro e o IOF todo mês tem que pagar, tem que depositar, se não depositar, o banco vai comer do cheque especial que já está lá, certo? e aí tem jurisprudência dizendo que isso não pode, mas tem jurisprudência dizendo que pode e aí segue o baile então o fato é que se não depositar vai comer do limite que está lá beleza? show de bola e aí, o que, que acontece? É, os créditos, o cheque especial, ele hoje, ele é uma linha de crédito rotativa comum, né? onde você vai ter um juro, o juro é alto, tá? mas você utilizando, você só precisa pagar todo mês o juro e o IOF. Você não precisa devolver o principal. Ah, eu não quero mais pagar o IOF. É só devolver para a conta. Na hora que você devolve, a partir daquele momento, para de se cobrar. Cirlo, é, eu conheço um banco, por exemplo, o Santander, ele dá 10 dias... Tem banco que dá 20 dias. Se o cara devolver, usar e devolver antes de completar 20 dias ou 10 dias que seja, o banco dispensa os juros. Eu sei, isso é uma estratégia legal porque o banco tem a favor dele uma coisa que você não tem: estatística. O banco tem os números. Ele sabe que de cada 10 clientes que usarem o cheque especial. Por causa desse motivo, de que ah não se eu passar só 10 dias o banco não me cobra juros, se eu passar 20 dias o banco não me cobra juros, ele sabe que de 10 clientes que usam o cheque especial porque sabem disso, 7, 6 não vão conseguir devolver dentro dos 20 dias ou 10 dias, vão pagar. E quando você passa dos 10 dias ou dos 20 dias, tu não passa a pagar a partir dali, não, tá retroage e paga como se tu estivesse usando desde o começo. Então o banco tem estatística a favor dele, por isso que ele permite isso aí. Enquanto essa estatística for favorável, ele vai continuar. No dia que não for, que a maioria das pessoas estiver devolvendo antes, aí ele vai me mudar a regra desse jogo. Beleza? Show de bola. Então, o cheque especial é isso, beleza? É um limite que é habilitado na sua conta e quando você utiliza, você não precisa no mês seguinte amortizar. Basta pagar o juro e o IOF. Existe uma outra linha de crédito que foi criada para baratear essa linha de crédito, que é o cheque especial, é a chamada conta garantida. O problema do cheque especial é que o controle do uso dele está completamente na mão do cliente. O banco não se mete em nada, tá? Nada. Então, assim, o banco só renova ou não o contrato, geralmente, é de seis em seis meses, tá? Mas o cliente usa na hora que quiser e ele não precisa avisar o banco que está usando. Quando o banco vê é que está lá o rumo. E aí o que, que acontece? A conta garantida ela veio para amenizar o juro do cheque especial. Ele é uma outra opção de crédito para que o cliente não use o cheque especial. Certo? A conta garantida, como o nome sugere. Ela vai ter alguma coisa mais garantida. Ela vai ter, algum, nem que seja o controle do banco, tá? Por que, que o nome é conta garantida? Porque o banco pode, se quiser, a instituição financeira pode, se ela quiser, exigir garantias. Se ela quiser, ela pode. Mas se ela não exigir garantia nenhuma, só de ter esse movimento que eu vou falar para você agora, pra ela já é alguma vantagem. Então, por exemplo. Você tem sua conta aqui, que nós vamos chamar de livre movimentação. Sua conta corrente, tem que ser conta corrente, ok? E aí tá aqui, ó, o teu saldo lá zerado. O Santander chegou pra ti dizendo assim, Ei, Cirlo, eu abri uma conta nova ali para ti, paralela a essa que tu tem, tá? E eu vou chamar ela de conta de não livre movimentação. Dentro dessa conta, Cirlo, eu coloquei 100 mil reais pra ti, Tá? E aí, eu fiquei louco, né, pra usar. Como é que eu faço pra usar a Santander? do Santander diz assim: toda vez que você precisar, você fala comigo que eu transfiro o dinheiro dessa conta de não livre para a conta de livre movimentação. Ou seja, a movimentação dessa conta já está no controle do banco. Não é sua. Você não recebe talão de cheque, você não pode entrar no Internet Banking e fazer uma transferência sozinho, tá? Você sempre vai ter que pedir ao seu banco para fazer essa transferência, tá? E aí, essa transferência pode, para que ela aconteça, ser exigido uma garantia, uma contrapartida em garantia, tá? Por isso, conta garantida. Só em ter esse controle de movimentação, os bancos já ficam mais tranquilos, ele reduz um pouco o juro, tá? Então, aqui é a mesma ideia. Você precisou usar, por exemplo, aqui, você precisou, você pediu ao banco 20 mil reais. Em cima desses 20 mil, olha só, tá aqui os 20 mil entrando. Tá? Em cima desses 20 mil vai incidir juros e IOF, pelo período que você estiver utilizando. Quando você devolveu os 20 mil lá para a conta de não livre, aí você para de pagar o juro o IOF. Tá? Quando o banco exige garantia, por exemplo, de recebível de cartão de crédito, ou recebível de boleto, de duplicatas, conforme os cartões de crédito vão caindo, eles vão caindo nessa conta de não livre movimentação. E eles vão cobrindo os 20 mil, por exemplo, o banco pode fazer isso. Eu, particularmente, não gosto dessa linha de crédito. Eu não faço. Nem lembrar a última vez que eu fiz. É complicada. Operacionalmente, ela é complexa. E ela geralmente é feita com garantias que eu não gosto muito. Mas a gente vai já falar de garantias mais na frente. Tá? Então a conta garantida lá é um crédito rotativo porque você pode usar cobriu já está o limite ali disponível para usar de novo se mas tu disse que eu não posso ficar pedindo ao gerente que o crédito rotativo ele exige que eu não peça ao gerente mas você não está pedindo o limite o limite está sempre habilitado O que você pede ao gerente é que ele movimente o limite que ele tira o dinheiro de uma conta e põe na outra mas o limite vai continuar lá habilitado beleza show de bola perfeito tranquilo e o terceiro que nós temos tá o terceiro tipo Tá, esse aqui foi o segundo, né? O que é a conta garantida. O terceiro tipo que nós temos é o cartão de crédito. Tá? O cartão de crédito. O cartão de crédito ele é um dinheiro de plástico, tá? Ele é do grupo do dinheiro de plástico. O cartão de crédito é, ele é um crédito rotativo, porque quando você usa o cartão de crédito, 30 dias depois vem a danada da fatura do teu cartão de crédito. E na fatura vem descrevendo tudo que você comprou. E aí, essa fatura ela tem um valor total, certo? Vamos supor aqui que você papocou 20 mil reais no mês e nela também vem um valor mínimo. Por exemplo aqui, 4 mil reais. Tá? Esse valor mínimo aqui, ele é livremente pactuado, ok? Ele é livremente pactuado entre você e o banco. O banco é que decide qual é o valor mínimo do teu cartão. O valor total não, é toda a soma que tu gastou naquele mês ali, com compras à vista ou parcelada, tá? E aí, o que que acontece? No cartão de crédito, você tem uma vantagem. Você pode pagar o valor total, ok? Tá? Aí, ó, vamos até, vamos até colocar aqui, a gente vai colocar como observação, tá? Ó, como OBS, ó, como observação, tá? Primeira situação do cartão de crédito. Você pagou, pagou, animal, pagou, jegue. Você pagou... Os 20 mil reais. Se você pagou os 20 mil, beleza, elas por elas cumpriu o dever de casa. Não tem mais que a sua obrigação. Usou 20 mil, pagou 20 mil na hora que você paga. Na hora, ou daqui uma hora, duas horas, ou dependente se você pagou em outro banco, pode demorar até dois dias, três dias. O limite vai estar tá habilitado para você usar de novo. Beleza, primeiro exemplo, é isso. Não tem o um que falar. Agora, a segunda situação, vamos supor que você pagou dos 20 mil reais. Você pagou 15 mil reais. Se você pagou 15 mil, significa dizer que faltam quantos? Faltam 5 mil reais. Esses 5 mil reais aqui que estão faltando, o Banco Central dá um nome para isso aqui. Ele chama isso de rotativo regular. Por que, que ele chama de rotativo regular? Porque esse valor ele é um valor que fica financiado para o mês seguinte. Por isso o rotativo e por que regular? Porque você pagou um valor superior ao mínimo da fatura para você não ser considerado inadimplente no cartão de crédito. Você tem que pagar pelo menos o mínimo. Quando você paga pelo menos o mínimo, a diferença entre o mínimo e o máximo vai ser financiada para o próximo mês. Que nós chamamos de rotativo regular. Só que para esse rotativo regular, hoje o Banco Central ele tem algumas regras, inclusive o CNN também impôs algumas regras, por exemplo. Nesse rotativo para o mês seguinte, o Banco Central, no mês atual, que tu pagou só 15 mil, ele já tem que te dar a opção de parcelamento. Não, o Banco Central, o teu banco que te deu o cartão, ele já tem que te dar uma opção de parcelamento dessa fatura. Ele não pode esperar chegar no próximo mês para tu comer um monte de juro e aí ele oferecer o parcelamento. Ele já tem que te oferecer um parcelamento. Aí vamos supor que o juro desse rotativo regular, por exemplo, se tu deixar esse 5 mil para mês que vem, o juro é 10% ao mês, certo? Agora, se tu quiser parcelar, aí o banco, ele tem que fazer um parcelamento para você com um juro menor do que esse 10% ao mês, tá? Aí tu quer parcelar em 36 vezes, beleza? teu juro vai ser de 2% ao mês, 3% ao mês. É menor do que 10% ao mês, sim ou não? Sim. Então, primeira regra, os bancos têm que te oferecer uma opção de parcelamento dessa fatura no, na fatura que você já está. Ele já tem que te oferecer a opção de parcelamento. Segundo, essa opção de parcelamento tem que ser mais barata do que o juro do rotativo regular. Ou seja, o juro de você deixar tudo para o mês que vem. Porque no mês que vem, não tem opção. Você vai ter que pagar o valor todo ou parcelar a fatura. E cuidado, porque vários bancos, já na proposta do cartão de crédito, já botam para você o parcelamento automático, tá? E aí, se você não pagar a fatura, você já entra num parcelamento automático. Beleza? Aí o que, que acontece? Essa é a segunda opção. A segunda situação, você pagou 15 mil e faltou 5, tá? Isso chama-se rotativo regular. Nós ainda temos a terceira situação. Qual é a terceira situação? Você pagou zero. Você não pagou nada. Passou batido. Bateu fofo. Enganou legal. Aqui nós chamamos isso de rotativo. Por quê? Porque vai tudo para o mês seguinte. E aí, atenção, se você tiver a opção de parcelamento automático sinalizada no seu cartão, o banco vai te enfiar num parcelamento automaticamente no maior prazo possível, certo? E aí, esse rotativo aqui é chamado de rotativo não regular. Beleza? É chamado de rotativo não regular. Ou seja, é aquele rotativo que está em desacordo com o que o Banco Central quer. Em desacordo com o que o Banco Central exige. E aí, nesses casos de rotativo não regular, por exemplo, é que a instituição financeira bloqueia teu cartão. É aqui que ela pode jogar teu nome no SPC e no Serasa. Geralmente são 60 dias para que isso aconteça. Para ela bloquear teu cartão, colocar no SPC e Serasa, ou até mesmo cancelar teu cartão, inclusive encerrar tua conta é possível também. Certo? Então, são essas três situações do cartão de crédito. Ou você paga tudo, ou você paga uma parte, ou você não paga nada. Ok? Beleza? Show de bola! Dito isso, o que, é que acontece? Dentro dessa sistemática né, do, do cartão de crédito, nós temos algumas tarifas que você tem que saber sobre o cartão de crédito. Tá? Algumas tarifas de cartão de crédito. Quais são essas tarifas, Sirlo? Vamos lá. Nós temos cinco tarifas que nós chamamos de. Essenciais, tá? São tarifas básicas que todo cartão de crédito tem. Primeira delas, a anuidade. A anuidade é uma tarifa que é cobrada pelos serviços prestados por você. Serviços prestados é, pela administradora do cartão de crédito. Olha só: serviços da administradora do cartão de crédito. E aí vem um detalhe importante. As administradoras de cartão de crédito, elas não são instituição financeira. Elas são instituições de pagamento. Esse é o nome que o Banco Central dá. É muito importante essa diferença, por quê? Porque uma instituição, financeira, uma instituição de pagamentos não pode ser uma instituição financeira. Não pode. Da mesma forma que um instituidor de pagamentos, tá? que é o que cria o meio de pagamento, ele não pode ser operador de crédito. Ele não pode emprestar dinheiro para ninguém. Isso a gente vai ver quando a gente for falar de banco na era digital, beleza? Eu vou falar direitinho para você o que é uma instituidora de pagamentos e o que é uma instituição de pagamentos, tá? E aí nós temos o seguinte: é, as tarifas da comanuidade são tarifas que são transferidas ou quem lança as tarifas na tua fatura, quem monta a tua fatura do cartão é a administradora do cartão de crédito. Ela é chamada de instituição de pagamentos porque porque quando você paga a fatura do cartão, o dinheiro que você pagou não vai para a conta do teu banco, vai direto para a conta da administradora do cartão. E a administradora do cartão é que faz chegar no estabelecimento que tu usou o cartão, tá certo? Então a administradora tem dinheiro transitando por ela. Por isso que ela é chamada de instituição de pagamentos. Beleza? E por causa disso, o Banco Central, ele vai fiscalizar essas instituições sempre que elas em conjunto ultrapassarem 20 bilhões de reais em volume de dinheiro circulando nela por ano e, junta em conjunto, e 100 milhões de transações. Quando ela atingir esse patamar duplo, o Banco Central ele vai ter que obrigatoriamente fiscalizar e autorizar o funcionamento. Abaixo disso, o Banco Central não precisa nem autorizar e nem fiscalizar. Mas ele pode fiscalizar se ele quiser? Pode. Beleza? Quem pode o mais pode o menos. Beleza? Show de bola? Perfeito. E aí dito isso, a anuidade é pelos serviços da administradora do cartão, que pode ser o próprio banco, com a um CNPJ filial ou um CNP, uma empresa à parte. Nós temos também a função saque, certo? A função saque, que é quando você quer sacar uma parte em dinheiro, beleza? Você paga uma tarifa por isso. Nós temos também é a segunda via do cartão, exceto se for roubo, furto, perda com o bo, nós temos a quarta tarifa que seria pagamento de contas, ou seja, tem cartão de crédito que deixa você pagar contas, beleza? Deixa você cumprir alguns compromissos, pagar algumas contas, tá? E aí ele vai te cobrar por isso, ok? Ele vai te cobrar por isso. O cartão de crédito tá porque quando você paga uma conta no cartão de crédito, automaticamente o que que acontece? Você está financiando por pelo menos 30 dias, ou 20 dias, ou 40 dias. Tá, aquele boleto e aí você vai pagar juros em IOF em cima desse pagamento. Aí você decide se vale a pena ou não para você, tá? E o último é a avaliação emergencial. De crédito, isso aqui é para evitar você passar vergonha nos estabelecimentos quando o cartão estoura o limite, mas tu passa o cartão na máquina do mesmo jeito. Eu não sei porquê se tu já sabe que o limite está estourado, né? Otonsis, oh, então, que que se sucede nesse caso? Você passou na maldade, mas o banco entendeu. Não, não vou deixar o filho passar vergonha, não vou aprovar aqui para ele. Existe um limite, tá? Geralmente é 20% do teu limite. O banco deixa tu passar e aí. O banco deixa você passar exatamente para quê? Para que você não passe vergonha. Tá? E aí, você, ai que banco legal! Não deixou passar vergonha, gostei desse banco. Aí quando fecha a fatura, vem lá: limite de crédito 10 mil, excesso sobre limite 2 mil. Tá? Tarifa de excesso sobre limite, pá! Aí tu fica logo tudo. Não é? Mas não? Não, você quis. Foi você, você que usou. O banco não pediu pra você passar. Você passou porque quis. Entenda isso. Tá? E aí vai cobrar a tarifa de você, você que não leu as letras, minhas. tranquilo? Então isso aqui é, são as cinco tarifas básicas que as administradoras lançam nas faturas Beleza? São as administradoras que vão cobrar essas faturas de você E aí outra coisa importante sobre o cartão de crédito tá? É que é, quem te dá o limite do cartão de crédito é a instituição financeira mas o resto, quem cuida, é a administradora. Ela que vai emitir a segunda via, ela que vai emitir a via do cartão, ela que vai, por exemplo, te enviar a segunda via de fatura, tirar dúvidas e prestar serviço. Agora, se você precisar parcelar a fatura do seu cartão, tá? Quem vai parcelar não é a administradora. Lembre-se, ela não pode ofertar crédito para cliente, ela não é instituição financeira. E aí, quando você precisa parcelar a fatura, ela vai chamar quem? O banco que te deu um o limite. E vai perguntar, ei, tem o cara lá tá precisando que tu parcele a fatura dele, ele não vai conseguir pagar toda, não. Aí o banco, beleza, ele quer parcelar em quantas? Em 36. Beleza, 36 dá certo. Aí a administradora retorna a ligação para te dizer, olha, teu parcelamento foi aprovado, tá? Então, aí você paga o valor de tanto que a gente já vai saber que você quer parcelar em 36 vezes, ok? Pronto, fechado. Se quem vai parcelar para você é o seu banco. Beleza? Show de bola, perfeito. Tranquilidade. Então, isso era o que eu queria falar para você de forma. É, intensiva, né, de forma imersiva, ok, em conhecimentos bancários sobre essas principais operações de crédito, tá? Agora eu queria falar com você um pouquinho sobre garantias do sistema financeiro nacional, tá? Sobre os dois grandes grupos de garantias que nós temos de operações de crédito, tá? E as características de cada um, principalmente com esse novo marco legal das garantias de 2023, certo? E aí, quando a gente fala de garantias, nós estamos falando de um C de crédito, que é o colateral. O objetivo da garantia é mitigar o risco do crédito. O objetivo da garantia é reduzir a possibilidade da inadimplência. E ela acontecendo, o banco, a instituição financeira, ter condições de reaver o recurso ou uma boa parte dele. Certo? Quando a gente fala de garantias, nós temos dois grandes grupos de garantias. Então vamos lá. Ó. Quando a gente fala de garantias do Sistema Financeiro Nacional, nós temos dois grandes grupos de garantias. Nós temos as garantias fidejussórias e nós temos as garantias reais. As garantias fidejussórias também são chamadas de garantias... Pessoais envolvem pessoas, tá? Pessoas físicas e jurídicas, ok? Envolvem assinaturas de pessoas. Já as garantias reais, elas são garantias de bens ou direitos. Como assim direitos? Bens eu entendo, mas direitos, sim? Existem alguns direitos que você tem que são bens. Que são objetos, mesmo que intangíveis, mas são, eles existem na nossa imaginação. Por exemplo, é, você tem uma aplicação financeira no banco X, na caixa, você tem lá um milhão aplicado na caixa. Se você tem um milhão aplicado na caixa, a CAI, você tem um direito de comprar no CDB, não em fundos, não funciona para fundos, mas em CDB, tá? Se você deixou lá um milhão de reais em CDB na caixa, ou em LCI, ou em LCA, ou em RDB, você tem um direito de crédito contra a caixa de um milhão de reais, certo? Ou seja, a caixa te deve um milhão de reais, mais os juros. Então isso é um direito que você tem, é um direito de crédito, tá? Esse direito de crédito pode ser dado em garantia de uma operação. Okay? Caso eu venha na já está definido aqui que esse dinheiro aqui vai servir para pagar a dívida ou para amortizar a dívida. Tá? Eu estou dando um direito em garantia de uma operação de crédito. Beleza? Show de bola. Inclusive a operação que eu faço bastante, com garantia de aplicação financeira. Né? Então, olha só: é, garantias reais são de bens e direitos. Agora vamos esmiuçar as duas. Tá? Quando a gente fala de garantias, Fidejussórias. Tá? Nós estamos falando de dois tipos de garantia: o aval e a fiança. No aval nós temos três pessoas envolvidas, tá? Nós temos o devedor, o credor, vamos botar assim, ó, o devedor, o garantidor e o credor. Da mesma forma na fiança. Na fiança eu também tem o devedor, o garantidor e o credor. Certo? Beleza, vamos lá. No aval, o devedor é chamado de avalizado. Ok? Avalizado. O garantidor é chamado de avalista. E o credor é o beneficiário. Por que, que ele é o beneficiário? Porque, agora, antes, antes era credor e devedor. A relação direta dos dois: credor e devedor. Se o devedor fica inadimplente, o fumo é do credor. Acabou. Agora nós temos uma pessoa no meio dos dois: o garantidor. Se o devedor não pagar, o garantidor paga. Então, o beneficiário de um aval é o credor, porque mitiga o risco do crédito, diminui o risco dele. Tá? Ele tem uma pessoa entre ele e o devedor. Beleza? Show de bola. E aí nós temos a fiança. A fiança, tá? Na fiança, nós temos o devedor, que é o chamado afiançado. Nós temos o garantidor, que é o fiador e nós temos o credor que é o beneficiário é a mesma coisa ok então olha só só mudou que aqui é fiador e aqui é avalista ok a mesma ideia tá só que existem direitos diferentes aqui por exemplo no aval olha só o aval ele é avacalhado por que, que ele é avacalhado, Silvio? Porque aqui, em regra, em regra, não há direito de ordem de execução, tá? Então, olha só, ele é avacalhado porque no aval, em regra, não há direito de ordem de execução. Ou seja, caso o devedor não pague, o banco pode executar direto o avalista, ele não precisa nem perturbar o devedor. Ele vai direto no avalista. Beleza? E aí, por causa disso, o avalista, tá? O avalista, que no caso do aval, olha só, o avalista, o avalista, ele é chamado de solidário, porque ele se solidariza com a dívida do avalizado, tá? Ele paga no lugar do avalizado, não, não precisa nem perturbar o avalizado, não, tá? Deixa o bichinho lá, pode vir cobrar a mim é isso que o avalista está dizendo. Ele é solidário, tá? Mas por causa disso, o avalista ele tem um direito que é o direito de regresso contra o avalizado, tá? Se ele acabar pagando a dívida no lugar do avalizado, ele pode entrar na justiça para reaver o dinheiro, porque não é justo que ele pague uma vez que a dívida não é dele. Ele é só um garantidor. Outra coisa mais importante ainda é que o aval é dado em títulos. Ou seja, o aval, ele é dado em papel que vale dinheiro, ok? Ele é dado em papel que vale dinheiro, em títulos de crédito, tá? Por exemplo, ele pode ser dado em cheque, nota promissória, duplicata, letra de câmbio, ações, debentures. tá? Ele pode ser dado em comercial papers, notas comerciais, letra financeira, em LCI, em LCA, ele pode ser dado em qualquer título de crédito, certo? Então, o aval ele é dado em títulos. Só que aí nós temos uma observação importante, tá? A regra do aval é que é vedado ser parcial, tá? É vedado aval parcial em regra, porque existem exceções. Por exemplo a duplicata e o cheque são dois títulos de crédito, papéis que valem dinheiro, que admitem aval parcial. Por quê? Porque a lei específica deles diz que eles podem dar aval parcial. Que os títulos aceitam aval parcial. Ou seja, o título vale 10 mil, mas o cara vai avalizar só 3 mil reais. É possível no cheque? É, no cheque é possível. Já numa letra financeira? Isso não é possível, porque a lei, a regulamentação da letra financeira, não permite aval parcial. Beleza? Show de bola? Perfeito. Isso aqui é o aval, tá? A fiança. tá? A fiança ela já é organizada. Ela é organizada. Tá? A fiança é organizada. Por quê? Porque na fiança é nós temos uma em regra, em regra, a ordem de execução. Tá em regra a ordem de execução. Beleza? Em regra há uma ordem de execução. Então aqui, caso o devedor não pague, ele realmente não vai conseguir pagar. Aí é que o banco vai atrás do fiador. E se tiver mais de um fiador, eu posso estabelecer uma ordem de execução desses fiadores em regra. Posso abrir mão dessa regra? Pode, se todos ali estiverem de acordo, o devedor, o credor, o beneficiário e o devedor, o credor, o garantidor pode abrir mão da ordem tranquilamente. Da mesma forma no aval. No aval não tem ordem. Podemos botar uma ordem? Pode, se todo mundo tiver de acordo pode botar, não tem problema. Beleza? Então a fiança ela é organizada, tá? Além disso, como a gente colocou aqui no aval, né? Na fiança o avalista, o avalista, ó. Na fiança, o fiador, o fiador aqui, ele não é solidário, tá? O fiador aqui, ele é subsidiário, ok? Por quê? Porque ele só paga se realmente o, o, o afiançado não tiver como pagar. Se ele não tiver como pagar, aí sim, é, não vai dar certo, tá? É, aqui a regra é que pode ser parcial... Ok, pode ser parcial e também há direito de regresso, tá? Se o fiador acabar pagando a divulgado avalizado, ele pode reaver. A outra grande diferença é que a fiança ela é dada em contratos, ela não é dada em títulos, tá? Ela é dada em contratos. Então, por exemplo, se falar, como é que eu vou lembrar? Se é Só você lembrar de fiança fiéis, fiança fiéis. Por quê? Porque o fiéis é um contrato que o estudante faz com o banco, tá? E o fiéis ele exige fiador. O fiador pode ser um terceiro indicado por você, ou em muitos casos, é o fundo garantidor da educação, o FG EduC, que é um fundo que é criado e foi criado, e ele hoje é administrado pelo Banco do Brasil. Que é o que a galera chama de eu sou fiador de mim mesmo. Não tem como você ser fiador de você mesmo. Não, se eu não pagar, eu pago, eu garanto eu mesmo. Não existe isso. Aqueles alunos que têm fiéis e que não precisaram trazer um fiador, pessoa física, um parente ou conhecido, sei lá, tá? É porque eles têm um fiador. É o FG Eduk, o Fundo Garantido da Educação, que é administrado pelo Banco do Brasil, beleza? Você não é seu fiador sozinho, não, não existe isso, tá? Começou errado. Então, começou entendendo errado, tá? Então, a fiança, ela é dada em contratos. Silvio, mas por que toda vez que eu vou assinar um negócio lá no banco, um contrato, eu assino com uma valista? Porque 90% dos, das coisas que você assina no banco não são contratos são cédulas de crédito bancário, CCB, e a CCB é um título de crédito, beleza? Por isso que você assina como avalista. Tranquilo? Show de bola? Então, é isso era o que eu queria falar para você sobre aval e fiança, tá certo? Para a gente fechar essa ideia da garantia, nós temos aqui agora as garantias reais, tá? As garantias reais são aquelas garantias de bens e direitos, tá? Quando a gente fala de garantias de bens e direitos, tal, de bens e direitos, o que é que nós temos? As garantias reais, tá? Elas vão ter duas características importantes: a posse e a propriedade, tá? A posse ela te dá direito de uso e a propriedade te faz ser o dono da coisa a posse te dá direito de uso e a propriedade te faz ser o dono da coisa tá certo então o que que acontece é, o uso não necessariamente você é o dono mas você pode usar o dono não ele é o proprietário ele tem o direito legítimo à posse mas ele pode ceder a posse para alguém tá então e a posse ela ainda pode ser direta ou ela pode ser indireta beleza e aí vamos lá As garantias reais qual é a que eu destaco né primeira delas o penhor mercantil tá quando você quer pegar dinheiro para comprar mercadoria e essa própria mercadoria que você comprou é o que vai ser penhorado tá então o penhor mercantil ele por exemplo o penhor, -oh, de uma forma geral, ele é um tipo de garantia destinado apenas a bens móveis, ok? Bens móveis. E aqui nós temos a posse do bem e nós temos a propriedade, tá certo? Você pegou o dinheiro com o banco para comprar a mercadoria e a própria mercadoria que você comprou vai ficar em garantia para o banco. O que, que o banco teria que fazer normalmente? Pegar essas mercadorias e guardar dentro do cofre, até você terminar de pagar. Só que você precisa usar a mercadoria para fazer dinheiro para pagar o banco. Aí o que, que o banco faz? Ele cede para você o direito de usar, que era dele, do banco, era natural do banco, mas ele cede para você, e você fica responsável por cuidar do bem. Se você não cuidar direito, você vai ser um infiel depositário. E aí, meu amigo, pode dar problema para você. tá? E aí o que, que acontece? Posse, tá? Nós temos aqui a posse direta e a posse indireta, tá? O que é que acontece aqui? A posse direta vai ficar com você, com o devedor, porque você vai ter que utilizar. E a posse indireta fica com o credor, porque caso você não pague, ele vai lá se aposta, depois ele se apropria do bem e leiloa. Para apurar o dinheiro para pagar a dívida, mas quem é o dono de fato dos bens? Você que foi na loja comprar o devedor, tá? Você é o dono e você tem a posse direta. O banco ele vai ter apenas a posse indireta. Isso faz de você o que nós chamamos de fiel depositário. que okay? o banco vai confiar que você vai cuidar bem. Então você não pode vender sem avisar o banco, você não pode trocar sem avisar o banco. Se você danificar, você tem que colocar um novo é você que vai ter que manter o bem. Beleza? Segunda garantia real que nós temos é a hipoteca, e aqui já entra a alteração, tá? da Lei do Marco de Garantias. A hipoteca é só para bens imóveis, tá? E aqui eu vou incluir nesses bens imóveis navios, aeronaves e também as linhas férreas, OK? As linhas férreas também podem ser objeto de hipoteca, são considerados bens imóveis, tá? Na hipoteca, nós temos as duas coisas: nós temos a posse e nós temos a propriedade, ok? A posse te dá direito de uso e a propriedade te faz ser o dono, ok? O que, que acontece aqui? Na hipoteca, você está dando um bem imóvel, por exemplo, um, um, um apartamento. Em garantia de uma operação de crédito. Caso você venha aí nadimplir, o banco, como é que era antes do marco legal das garantias, o banco acionava judicialmente, tá? abria um processo judicial para fazer um juiz te obrigar a vender o bem, certo? e esse bem ele é, iria para pagar a dívida né? da hipoteca, tá? mas hoje não precisa mais de processo judicial. Ok? O banco ele pode iniciar o processo de execução de forma extrajudicial com cartório de registro de imóveis, onde o imóvel está registrado. Ok? Todos os imóveis são registrados em algum lugar. Os imóveis, casa, terreno, é, é, apartamento, são registrados em cartório de registro de imóveis. Navios são registrados nas marinhas. Aer aeronaves, na aeronáutica. Tá certo? Então, é, você está dando um imóvel em garantia. Mas. Quem é que vai ter direito de uso desse bem imóvel? O devedor, você, tá? Você comprou a casa, você hipotecou, é você que vai morar na casa, beleza? E quem é o dono? O devedor. É você. E o credor, se ele ficar onde aí, o credor ele vai ter apenas a expectativa do direito. Ou seja, o credor ele vai ter apenas a expectativa de que se você não pagar ele vai acionar extrajudicialmente através do cartório de imóvel, registra lá que você está inadimplente, tá? Registra o protesto, e aí ele já pode iniciar o processo de leilão daquele bem, tá? Para poder haver o valor da dívida, ok? Outra coisa importante é que na hipoteca eu posso hipotecar o mesmo imóvel várias vezes, inclusive para credores diferentes. Agora, por exemplo, eu tenho lá uma hipoteca que nós chamamos de primeiro grau, que é a primeira. Tá hipotecado a caixa econômica. Agora eu vou pegar um outro empréstimo no Bradesco e vou usar o mesmo imóvel e vou hipotecar de novo. O Bradesco, ele pode aceitar? Pode, se ele quiser, mas ele vai saber que naquele imóvel já tem uma hipoteca para a caixa, porque quando você vai fazer uma operação dessa de crédito, o banco ele sempre pede a certidão de ônus do imóvel, tá? E na certidão de ônus vem declarando se ele tem algum embaraço, e a hipoteca é um belo de um embaraço, ok? Então, aqui nós temos que na hipoteca tá é a posse e a propriedade são do devedor o credor ele fica só com a expectativa do direito tranquilo mas não precisa de processo judicial para execução ok e a última garantia que nós temos é a alienação fiduciária a alienação fiduciária é o que a alienação fiduciária ela é uma garantia que incide sobre bens móveis ou imóveis, tá? Bens móveis ou imóveis. Então aqui o que é que nós temos, tá? É, a alienação fiduciária ela incide sobre esses dois tipos. Por isso que eu digo que ela é a garantia alien, ela é a diferentona, beleza? Ela é aquela garantia que é, você vai ter ali que ela abrange tudo. Na alienação fiduciária nós temos também a ideia da posse e a ideia da propriedade, tá? A posse, a posse, ela te dá direito de uso e a propriedade te faz ser o dono. Como é que a gente faz uma garantia de alienação fiduciária, certo? Na alienação fiduciária o que é que nós temos? A posse, ela te dá direito de usar o bem. Beleza? E aí, nós temos o seguinte: na alienação fiduciária, é, quando você vai comprar o bem imóvel ou móvel, você automaticamente oferta esse próprio bem em garantia. Na hipoteca, é a mesma coisa, né? Você tem lá posse e propriedade, a posse fica com o devedor e a propriedade com o devedor, beleza. Só que na alienação fiduciária acontece uma coisa diferente. No contrato que você fez lá de compra e venda do imóvel, tem dizendo assim: você vai comprar um apartamento de um milhão de reais. Você vai dar 200 mil de entrada e vai financiar 800 mil. Quando você assina o contrato de compra e venda, você dá os 200 mil de entrada e você diz que os outros 800 mil que vai te pagar é o banco. Beleza, que vai pagar o vendedor é o banco. Show. Só que para o banco pagar o vendedor, o banco faz um contrato contigo. Onde o banco diz: olha, eu vou transferir para aquela pessoa os 800 mil, mas você vai transferir a propriedade do imóvel para mim. Ele vai ser meu até você terminar de me pagar. Quando você terminar de me pagar, eu lhe devolvo a propriedade. Assinamos, registra no cartório de imóveis para dar publicidade e segurança jurídica, tá? E aí, o banco após isso paga ao vendedor, tá? Então a alienação fiduciária é isso. Na posse, o direito de uso fica com o devedor, ok? Porque ele foi lá comprar, mas a propriedade passa a ser do credor. O devedor transfere para o credor a propriedade resolúvel do imóvel, tá? Ou seja, o credor passa a ser o dono do imóvel, tá? E aí o devedor vai reaver a propriedade do imóvel quando ele quitar a operação com o banco. O banco vai lá e dar o termo de baixa da alienação. Que foi que mudou em relação ao marco legal das garantias para alienação fiduciária? Até 2023, a alienação fiduciária só podia acontecer uma vez. Uma vez o imóvel alienado para fazer uma outra alienação, eu precisava baixar a primeira alienação. Hoje não precisa mais. Eu posso alienar o mesmo imóvel várias vezes, inclusive com instituições financeiras diferentes. Eu posso alienar a primeira vez na Caixa, a segunda vez no Bradesco, a terceira vez no Itaú, a quarta vez no Itaú de novo, a quinta vez no BNB e por aí vai. Tá? Não existe mais um limite, mas cada banco sabe que existe um banco à sua frente. De preferência, que caso haja um inalimplência, vai ser vendida aquele bem aí recebe o primeiro banco, depois o segundo, depois o terceiro e assim sucessivamente. Tá certo, então eu posso alienar agora várias vezes o mesmo imóvel. Antes eu não podia, ok. Beleza, show de bola. Então, galerinha, era isso que eu queria falar com vocês nesse encontro de hoje. Tá, essa imersão sobre crédito e garantias. Que eu tenho certeza. Que vai estar tá lá na sua prova, beleza? Uma questão disso aqui com certeza vai estar tá lá na sua prova. A César Rio gosta disso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham aproveitado. tá? Qualquer dúvida, meu arroba tá aí, Cirlo Oliveira. Vai lá no Instagram, segue, deixa lá suas dúvidas, crises existenciais para de família. Que eu vou estar tá lá para te responder. Valeu, um forte abraço, obrigado pela audiência de hoje. Até a próxima, amanhã, quarta-feira, dia 3 de março. Valeu!